legend of the Phoenix. Nathalie e Eduarda, campeãs de duplas, como é que foi essa campanha aqui no circuito de Charme? Foi muito bom, fazia tempo que a gente não jogava junto e é sempre bom voltar jogando assim, né, ganhando o torneio. Sim, foi uma semana boa, foi bem boa. Pra mim, na simples, não foi tão bom, mas a gente recompensou na dupla. O que vocês acharam do torneio e especialmente aqui do clube de Campos São Paulo? O clube é maravilhoso, nem parece que está em São Paulo, parece que está em algum paraíso perdido por aí. Eu adorei aqui a tranquilidade, a natureza, tudo que tem aqui, a estrutura do clube é muito boa. Sim, eu já tinha jogado aqui o ano passado, quando teve o circuito do Charme também, então foi bom voltar e poder jogar bem. E para terminar, para quem que vocês dedicam esse título de dupla? Ah, não sei, meu namorado que vem me assistir hoje, é o segundo torneio que ele me vê. O meu pai, que estava aí também, veio ver meu jogo, chegou um pouquinho atrasado, mas conseguiu ver a gente ganhando. E meus treinadores, lógico, minha família. Eu tô mudando de treinador agora também, tô indo pro mesmo lugar que a Gabriela e estamos começando um trabalho e tá começando bem, pé direito.